alunos, tudo bem com vocês, pessoal? O vídeo de hoje é um vídeo de continuação do vlog de segunda-feira. A gente plantou algumas coisas ainda no final de semana e vai estar tudo aqui nesse vídeo pra vocês. É isso aí, tomara que vocês gostem. Então, bora com a gente! Pessoal, graças a Deus, hoje tem sol, tô indo lá pra casa das minhas cunhadas lavar os tapetes. É o grande dia, né? Vocês estão vendo que eu tô enrolando pra lavar esse tapete. Então, bora lá. Ó, pessoal, a cor que tá, não sei se dá pra ver bem, porque tá muito sol. Ó, essa cor aqui é clarinha, é a cor real do tapete. É que ele tá precisando ser lavado mesmo. Estamos aqui na casa das minhas cunhadas, ó. O marido colocou os tapetes aqui, coube os três aqui atrás, tem uma área boa, ó. Então a gente vai lavar aqui e mostrar pra vocês. Tá um sol hoje, vamos aproveitar. Aproveitar, porque tá difícil sol aqui em Curitiba. Ó, já trouxe meu balde, meu sabão, maciante, as escovinhas, se precisar escovar alguma manchinha, mas mancha não tem, não. Então, bora trabalhar, amor. Vamos lá, então. Oh, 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 oh
Olha, gente, tá tudo aqui. Marido colocou tudo quase na mesma direção. Ai, meu Deus. Ó, agora tá um sol lindo. Maravilhoso. Vai secar tudo. E vou economizar, né? Porque R$125 pra lavar cada um na lavanderia é o preço. Mas a coisa tá meio feia, né? Tem que economizar um pouco. Por isso que a gente resolveu lavar. E cansei, hein? Cansou, amor? Aproveitar que o vácuo do Manão tá aqui. É. Aproveitando, porque o nosso tá lá na praia, né? É, o nosso tá lá com ele. É, viu? Eu... Alguns momentos depois... Pessoal, deu uma saidinha. O restaurante que a gente ama está aberto, olha. A Larissa, pra variar, já está comendo. Mas eu tô comendo. Ó, a comidinha dela. Que bonita. Isso daí é doce, né, Larissa? É doce? Parece. É doce. Esse branco é doce. Gente, quanto peixe delicioso. Ó, do marido. Comidinha gostosa também. Então, bora comer. Eu trouxe minha água. Olha o tamanho da garrafa da tapioca que eu trouxe. Jesus. Pessoal, estamos aqui no Parque Barigui. Olha que lindo que aqui. Uma delícia, gente, pra passear. A gente foi buscar minhas cunhadas, ó. Tá o marido e a Lari ali. Que bicho é aquele na água lá? Esquisito. Ela vai fazer. Eu vou gravar. Pato e ganso, bicho do mal, pato, gente. É, ganso pato, e bicho. Olha, não, tô falando. Faz isso aqui, vai ser feito com o outro, você vê. Quai, quai. Vai dar louco. Deu um pouco de medo. Ai, eles estão vindo. Salve, salve, gansarada. Tudo bom? Tranquilo? Olha, aqui tá bem fresquinho, tá até gelado. Deixei a blusa dentro do carro. E um pombo perdido aqui, ó, amor. Gente, olha o tamanho da capivara. Meu Deus, eu tô com um pouco de medo. Não vou ali, não. Larissa, chega mais perto. Olha a cara de deboche dela. Nossa. Tá com a cara de deboche. Ela tá com uma cara. Tipo, mano, se você vier aqui mais pertinho, eu vou te dar um coi. Oi. Não sei se é pior uma grande correr atrás de mim ou três pequenas. Olha, tem três, ó. Tô com um pouco de medo. Parece um rato gigante. Ai, Jesus. Larissa, ô, oh, Larissa, vai lá que a mãe, tua mãe tá gravando. Olha que esquisitinho aquele dali. Olha lá o passarinho. Ai, meu Deus. É que tem uns pássaros. Donada aqui, chegaram. Olha aqui, fazer uma festa lá em casa na grama. Nós ia ter uma grama perfeita, né, Fábio? Aí, ó, nem precisa botar grama, porque precisa apagar aqui. Apagar grama. Oi, querida. Tá bom. Vamos jogar, né? Não, rapaz! Você tem que colocar a mão na cintura dela, Toto. Ah, é, eu já quero tudo. Oi, patinhos! Tudo bom com os senhores? Olha, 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 olha só uma patinha. Olha, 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 olha só um bichinho. Nossa, que pleno. A plenitude dos bichos, né? E a galinha lá, a galinha d'água tá lá perdida. Olha, eles estão ali, mãe! Ih, vou vir, vamos dar um corridão.
Dá um corridão na mãe. Dá um corridão na minha mãe. Ai, que bonitinho, cara. Parece uma escada rolante. Mãe, dá um corridão na minha mãe. Dá um corridão em alguém pra eu gravar, por favor. Que bonito isso aqui, gente. Opa, tia. Olá, deixa eu passar. Obrigada. Com licença, obrigada a todos. Obrigada, obrigada. Olha os outros, estão seguindo ele, ó. Estão atrás da água. Olha lá os outros na água, agora estão correndo atrás. Olha que legal! Acho que o chefão é aquele lá da frente, ó. Isso aqui é o nome. Amor, elas vão te atacar, cuidado. Tá vindo mais um aqui. Mas sabe que eu não sou uma pessoa ruim. Que amor. A mãe tá com medo dos patos. Dos patos, dos gansos. Olá. Eu tava muito gatinho, cara. Olha aqui, que legal. Ah, eu acho que se eles convivem com as pessoas assim, eles não são da corrida. Oi. Tá na sala, você. Oi, tudo bom? Bom dia. Que bonitos patas você tem. Bonitos sapatos, né? A bela plumagem você também tem. Oi, tudo bom? Ele fez barulho, ele fez barulho, ele fez barulho. Ai, que bonitinho, dando sintonia, gente. Que sintonia, gente. Olha que meu sintonia. Deus, que vamos, Melanie, você grava aí? Eu tô gravando. E pode seguir o botão. E criança. Foi na criança. Eles estão lá na pipoca. Que esperto, eles estão indo na pipoca, gente. Manda pra pipoca pra eles. Gente, eles estão indo direto na pipoca, gente. Não são bobos. Olha, atravessaram a rua bonitinha esse que eu vi. Ai, gente. A menina. Mais tarde. Tô aqui fazendo a lasanha pra amanhã. O molho tá aqui, ó, maravilhoso. Gente, olha o que o marido fez. Essa massinha aqui é bem ruim de cortar, né? Ele colocou exatamente um pouquinho aqui e foi indo. Ele gosta de umas medidas certas, né? Então agora a gente vai montar e ele vai me ajudar aqui. A Lari não tá aqui, então só tá o marido que tá me ajudando. Então vamos fazer. Delícia a lasanha, né? Essa parte o marido tá fazendo, ó. Você gosta, né, amor? Sim. Gosto de comer. Mas você sempre ajuda. Delícia. Eu fiz bem molhudo, porque eu quero, não quero que fique uma lasanha seca. Quero mais com molhinho mesmo. Tá, eu gosto mais seca. Gosta nada? Uhum. E agora aqui que nós colocamos? Agora vamos colocar a massa. Aham. Uhum.
a mascar. Bom, gente, olha que linda a lasanha. É enorme essa travessa. O marido falou que preferia uma quadrada ou retangular. Mas eu gostei disso aqui. Ficou bonita, né? E foi fácil de cortar a massa, não achei difícil. Não? Então, beleza. Agora, finalizar com orégano. E eu tô fazendo hoje é sábado à noite, então amanhã que a gente vai assar. O melhor da lasanha é que parece pizza. Parece. Muito bom. Aí, prontinho. Agora vamos colocar pra aquele plástico filme. Deixar na geladeira e amanhã só assar. Porque senão amanhã acordar e fazer ainda a lasanha demora muito, né? Beleza. Bom, tô aqui separando as coisas pro almoço de amanhã, gente. Vou colocar essa base do suplá aqui no verdinho pra ficar fofo. E olha o que eu lembrei que eu tenho. Essa porcelana aqui em formato de coelho. Vou fazer uma saladinha pra colocar aqui, que acho que fica bem bonito. Ou vou colocar batata, que eu vou fazer batata frita. Vou usar esses coelhinhos também pra decorar a mesa. E como eu falei pra vocês, aqui as orelhinhas já estão aqui nos guardanapos. Ó, que bonitinha a capa de suplá. Que vai super combinar aqui. Minha cunhada fez, com uma gracinha. E por aqui os preparativos já estão tudo pronto. Gente, aqui ó, na geladeira. Tá lá o bolo, que a minha amiga já entregou um bolo lindo. O bolo dela é uma delícia. A baita lasanha tá ali, ó. Então amanhã vai ficar bem fácil. Vou poder dormir até mais tarde, tomar café de boa. Já tá tudo tranquilo. Tá bagunçadinho aqui, ó. Porque eu tive que dar uma socada nas coisas pra caber o bolo e a baita lasanha. Olha o tamanho. Quase usou a prateleira ali inteira. No dia seguinte... Pessoal, bom dia. Tô arrumando a mesinha aqui, bonitinha. Minha irmã resolveu vir também. A minha cunhada tá fazendo mais uma capinha dessa aqui, ó. Já vai trazer. Olha, tá ficando bem bonitinha a mesinha. E daqui a pouco, eu já tô colocando a lasanha pra assar, tô fazendo salada. É isso, gente. Tô bem feliz que elas vêm aqui pra almoçar com a gente, né? Bater um papo, é tão bom. Isso aí, tudo arrumadinho. A gente fez uma salada de alface com rabanete. Tô cozinhando um arroz ali de saquinho. A nossa lasanha está aqui, ó. Que linda, enorme. E eu tinha aqui, gente, umas postinhas de peixe. E o marido não gosta muito de peixe. A Larissa também não queria comer comigo. Então eu vou fazer, olha que delícia. Temperei já. Um limãozinho, aquele temperinho caseiro. E agora eu vou passar no trigo com fubá e vou fritar. Porque minha irmã vem e minha cunhada também gosta de peixe, então a gente come juntas. Já que eles não gostam, né? São frescos, vamos comer o peixinho. Olha aqui, gente, peixinho, delícia. Tá terminando de fazer. Espero que vocês tenham gostado aí do vídeo. Gente, não esqueçam que daí no vídeo agora de sexta-feira vai ter uma faxina, tá? Já tá gravando, né, Larissa? Sim. Já tá faxinando aqui. Porque, pra quem não sabe, não é tão fácil assim fazer tudo num dia só, né? Então a gente já vai gravando pra deixar aí o vídeo de sexta-feira pra vocês. Então é isso, pessoal. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo.